Hoje a gente vai estar matando os peru. A gente ia matar os peru mais cedo, só que não deu tempo, chovendo muito, tá tudo molhado. E eu inventei de fazer a coivara de fogo agora, olha aqui. Olha aí, ó. E já tem já dois aqui, que a gente vai matar eles aqui, ó. Olha. Esses aqui tão grandes, olha. Porque tem muito peru macho e eles estão brigando muito. Os peru já chegaram a matar uma perua já, de tanto subir em cima dela. A gente tá tirando os machos tudinho. Olha aí. É isso aí, o fogo já tá ali, vamos ajeitar eles pra estar tá pelando. Não vou matar porque não pode trazer matando, mas quando eu estiver tratando, eu vou estar tá trazendo pra vocês. Olha aí, ó, esse aqui é os que a gente vai matar. O bicho tá pesado, viu? Esse aqui tá menos. Ó, esse aqui tá pesado, viu? Tá, Jesus. É isso aí, vai acompanhando aí no vídeo aí. Deixa seu like, vamos que vamos. E para o ano os povos vão querer vir de novo, viu? Na água quente vai bem. As penas bota aqui no chão mesmo do lado. Muita chuva, a gente ia pelar ele de manhã, só que pra cá parou de chover já agora. Já estiou. Bicho pesado, viu? O papo dele ainda tá cheio de vento. Olha, é porque já faz tempo, viu, que eu pelo alguma coisa. Faz muitos anos que eu pelo. Tinha parado, né? Comecei hoje. Pra ver se eu dava certo pelar. E a água tá no fogo pra pelar o outro. Eu trabalhava numa granja, rapaz, pelando galinha, essas coisas. É sério, rapaz. Eu não. Já deve ficar filmando as merdas que o marido faz. É vento, vento do pai. Água, pode botar, água, pode botar para pelar o boto. Dá tem água no balde, Jess? Pegar só um pouquinho d'água para dar uma lavada já.
Olha aí, esse aqui foi o primeiro, já foi, já vou, depois vou só tirar o fato e agora a gente vai para aquele outro que está preso. Olha aí, vamos parar o segundo, vamos agora para o segundo, viu? É isso aí, aguarda aí, depois a gente toma aí de volta. Não estou botando ele todo porque ele não cabe dentro da panela. Aí tem que estar pegando na vazia e tá jogando aqui por cima dele, dando aquele banho-maria aqui. Tá, meu Deus. Agora o bicho. Olha aí, família do canal, já terminei de pelar os dois. Olha aí, bicho tão pesado, viu? Isso aí foi nosso vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação para mais vídeo, viu? É isso aí, agora eu vou cortar eles, cortar tudinho. E só não vou mostrar cortando porque dá, não pode ainda, viu? Mas em breve, quando a gente puder, vamos fazer ao vivo, viu? É isso aí. Vamos agora dar início a tratar ele. Olha aí, família do canal. Olha o tamanho dessa vazia. Olha. Matei o peru. Terminemos agora, viu? Cortei ele todinho. Cortei os dois peru. Aqui só tem um, viu? Tá pesado, olha o tamanho da bacia, olha. Bacia grande, deu a bacia quase cheia. Olha. É isso aí, o nosso trabalho foi esse, mais um vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso vídeo, compartilhe, deixa seu like. E foi aí, ó, o peru acho que tem... O jeito que ele já tá tratado aqui, já tem uns 10 quilos, entendeu? Tá pesado, bicho, muito pesado mesmo. Que nem para levantar com a mão eu consigo. Olha aí, ó. Até o próximo vídeo.